Olá pessoal, bom dia. Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Agora são 8 horas da manhã aqui em Portugal. E olha só que lindo, gente. Olha o tempo hoje, como que tá lindo. Choveu bastante essa noite. Vou dar uma passeada aqui pelo meu quintal, ver como que tá a situação. Teve bastante chuva. Olha que lindinho. Uma chuva abençoada, o tempo amanheceu maravilhoso. Tava mesmo precisando, tava muito quente, muito calor. Olha como que tá lindo o feijão, gente. Ainda tá nascendo feijão aqui. Olha que coisa mais linda. Aqui no meio do feijão a gente plantou couve-flor. Olha como que tá tão bonitinha, gente. Olha esse verde. Não é maravilhoso? Olha aqui do pezinho de romã. Tem a romãzinha, já tem fruta já, gente. Olha que coisa. Coisa mais linda. Esse pé de romã aqui é o filhotinho daquele outro ali. Quem lembra daquele pé de romã? Tem ele nos outros vídeos. Tava vermelho de flor. E olha só, só sobrou isso. O vento aqui em Portugal, no mês de maio,
Ele é muito forte e é todo dia, é vento o dia todo. E derrubou todas as flores, né? Mas graças a Deus ainda deu para salvar alguma coisinha. Mas tá tudo bem. Olha aí no chão, tem romã. Olha que lindo, gente. Aqui é batata. A gente plantou batata também. Mais couve aqui. Tem aqui pé de tomate. Meu pé de tangerina. Tem muitas. Olha quantas tangerinas. Tem aqui melão, pé de tomate, tudo junto. Depois eu vou ter que tirar esse pé de tomate daqui. Eu acho que eu vou deixar aqui mesmo. Não vou mexer, não. As ameixeiras. Olha ali, gente, já tá querendo amadurecer. Olha o tamanho das ameixas no chão que a chuva derrubou. Tem aqui coentro. Mais ameixa. O meu pé de alecrim. Passar por aqui, mostrar para vocês a minha hortinha. Olha para isso. Olha o tamanho desses pés de coentro. Aqui era uma plantação de couve-flor, a gente já fez, já mudou todas. Ainda tem um pouquinho ali, mas essas vão ficar por ali mesmo. Aqui as alpes já estão maduras.
Olha que linda. A minha margarida de tronco, toda bonitona aqui. Oi, bom dia, linda. Ai, que linda, gente. Deixa a mamãe tirar aqui esses galhos secos para você ficar forte. Ai, que linda. Olha só a flor, gente. Olha para isso aqui. Olha o tamanho desse cacho de flor. Coisa mais linda. Olha esse que tá saindo aqui, gente, atrás do galho da alpece. Gente, pensa no clima bom, maravilhoso. Você escuta só o barulho dos pássaros, porque ainda é um pouco cedo, né? E eles vêm para as fruteiras para comer as frutas do pé de amora. É o restaurante deles. Olha aqui minha palmeirinha, minha palminha. Plantei no pé da palmeira. Tá cheio de planta aqui no pé da palmeira. Olha que linda. O meu famoso pé de alecrim com margaridas. Roseiras, a minha lavanda, gente, como que tá linda! Olha para isso, olha o tamanho dos galhos. Tá muito bonita. Olha, gente. Ela dá uns cachos de flor linda, roxa. Muito linda. Olha o tamanho dos galhos de rosa. Vou ter que arrumar ali hoje, puxar eles para cima. Colocar em pé. Olha o meu camisinho de pedra, gente. A gente deu uma arrumada aqui, fez um jardim. Aproveitei umas garrafas, fiz isso aqui, plantei moranguinho.
Olha o sol. Olha para isso. É isso aí, pessoal. Fazendo esse vídeo para mostrar para vocês como que amanheceu o nosso quintal hoje, depois da chuva que teve essa noite aqui em Portugal. Uma chuva muito boa, graças a Deus. Bastante calmo, mas choveu bastante. E por hoje é só. Um bom final de semana para todos. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Um final de semana tranquilo, junto com a família. Muita paz, tranquilidade. E que Deus abençoe a vida de cada um. E que esse final de semana seja um final de semana abençoado na presença de Deus. Olha, minha rosa branca, gente. Que linda! Fica todos com Deus. Espero que vocês estão gostando dos meus vídeos. Curte, compartilha, deixa o seu like. Aperta o seu sininho, deixa o seu comentário. E que Deus abençoe a vida de vocês. Fica todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo. Tchau, tchau. Fui. Olha, gente, esse canto é do pombo. E é isso aí, pessoal. Fica aí com essa paisagem linda e maravilhosa. Paisagem natural da roça.